grande musical que vai passar por aqui, temos atuações, os irmãos Faiça, a Vanessa Silva, todas as pessoas que importam Vanessa no mundo. Vanessa, tenho tanta saudade, uma das maiores vozes deste país. Ah, até já. E vai estar aqui connosco, não tarda. Até já. Portanto, torna isto tudo mais engraçado, que é a mais recente produção dos irmãos Faiça. Um forte aplauso para Henrique Faiça, Vanessa Silva, Daniel Galvão e Walter Mira. Olá, bem-vindo. O nosso diretor musical não está? Não está, o Nuno. O nosso Nem Nuno. Também mas... alguns membros do elenco, não é? E o Diogo Leite. O Diogo também não está. Alguns, era um, pronto. Então vamos lá, queremos saber tudo. Vamos começar pelo espetáculo, mas também temos aqui coisas, muitas coisas para conversar com aquela menina que está ali sentada. Está sentada com o seu vestido de noiva, já vos vamos contar tudo. Bom, vamos lá, querido Henrique, conta-nos tu, não consegues estar quieto. Não. O que é ótimo, não consegues estar quieto. E portanto, o que é isto que vocês andam a tramar no Casino Estúdio? Conta lá. O Let the Sunshine In é um espetáculo que homenageia os anos 60. Portanto, quem quiser vir relembrar um bocado daquilo que se cantava nos anos 60, do que se passava quer em Portugal, quer no mundo nos anos 60, venha ver este espetáculo porque só traz boas recordações. O público enlouquece no espetáculo, a verdade é esta, porque a meio do espetáculo já estão de pé, já estão a dançar, já estão a querer cantar, já estão... Mas vocês tiram a roupa também. Vocês dão o mote, não é? Nós também damos o mote. São os chiques, tudo pode acontecer. Era um bocado a liberdade sexual, mas pronto, as mulheres depois virão o que é que lhes espera. Em termos do elenco masculino, e pronto, têm que comprar a bilhete e depois vem o que é que espera. Cara daqueles dois. Mas no fundo, os anos 60, acabei por perceber que são realmente uma década importantíssima, porque são a década que lançam o mote realmente para todo o futuro. É uma década que realmente ficou extremamente enraizada tudo o que se passou, quer em termos de lutas políticas, quer em termos das discriminações, quer em termos das guerras, a guerra colonial, a guerra do Vietnã. É uma época que realmente marca e moldou todas as gerações futuras. E não é à toa que é uma época culturalmente e musicalmente riquíssima por causa disso tudo, a bem dizer. Então, e como é que é, Vanessa, tu adoras os anos 60? Portanto, é a minha época favorita. Sim, eu estou em casa, para mim é uma felicidade, porque é a minha época musical favorita. Tu ensaiaste a vida toda para este espetáculo. mas ouvi estas músicas a minha vida toda, sim. Eu gosto muito do fim da época de 50 e dos anos 60. Só é a minha época estética e musical favorita. E que está a ser bom voltar aqui à companhia dos manos? Eu estou em casa a adorar, amor. Estou em família, portanto, família. Estou maravilhada. Para mim é uma honra. Olha, apresenta-nos esses dois rapazes. Que nós também não... são família, amor. Então também vá. São família. Então é o Daniel Galvão e é o Walter Mira. E, portanto, também são família. Estamos todos em família. E cantam também? Cantam muito bem. Também tiram a roupa. Também tiram a roupa. Senhora. Porque no casinho está muito calor àquela hora. É verdade. É verdade. E nós aquecemos ainda mais o ambiente, como é óbvio. Aliás, o Walter já vem connosco desde o Quase Normal. Que fazia de meu filho. Exatamente. No Quase Normal. Agora não faz de meu filho. Estou vivo. Teve um upgrade. Mas pronto. E já agora, é melhor dizer já, porque vocês depois podem pôr em rodapé a passar em baixo. Que era, se quiserem, portanto, reservar para o espetáculo, é o 21466-7708. Eu vou repetir, porque assim vocês depois põem em rodapé a passar durante o tempo todo. Só podemos pôr no Facebook, por questões legais. Então podem pôr, é o 21466-7708. Mas isto eu posso dizer, não posso? Então é o 21466-7708, se quiserem ligar para reservar. Para o espetáculo. Disseste 21466-7708. Eu disse 21466-7708 para o espetáculo, sim. Mas nós não podemos dizer aqui. Nós não podemos dizer 21466. 7708. É isso. Não podemos. Pronto. É que as pessoas vão fazer agora com esse número. Como é que isto acontece? A que horas, a que dias? Para encerrarmos aqui a parte. É todos os sextas dias. Não é? Às sextas e sábados, às 9h45 da noite, no auditório do Casino Estoril. Portanto, sextas e sábados, até ao final do mês de agosto, estamos em cena.
9h45, sextas e sábados. 9h45, sextas e sábados. 9h45, sextas e sábados. Até final de agosto. Eu disse 9h45, sextas e sábados, sim. Olha, estavas-nos a dizer que cantam, já isso, como é óbvio. Sim, ao vivo. Ao vivo. Mas também há algum lado de interpretação como atores? Ou seja, disseste que também passam pela história, pela história do mundo. Nessa década? Sim, o espetáculo está todo teatralizado, ou seja, não é bem um concerto, mas também não é bem um musical. Anda ali um bocado entre concerto e musical, porque nós, muitas vezes, somos atores, ou seja, muitas das histórias que nós contamos sobre os anos 60 lançam um mote para o momento musical. E daí o espetáculo ser muito, muito teatralizado. E até era mais interessante ser teatralizado do que ser propriamente um concerto. Chega, canta, agora vai-se embora, agora vem o outro cantar. Não, está muito, muito teatralizado. E segue por ordem cronológica esses anos também? Sim, está quase tudo por ordem cronológica e os acontecimentos mais importantes. E depois é tal coisa, estou muitíssimo bem rodeado, porque tenho, pronto, a Vanessa, que é como se fosse uma irmã, é uma das melhores que temos neste país. E depois tenho o Daniel Galvão, que é das melhores vozes masculinas para mim que temos também neste país. Temos o Walter Mira, que não só para mim é também das melhores vozes, como é um belíssimo ator. E depois temos o Diogo Leite, e daí irem aspas, temos o meu irmão como diretor musical, temos a coreografia do marido desta senhora, que é o Pedro Bandeira. Que para é... tudo! Parou! 2146-7708. Marido desta senhora. É verdade. Mas casou. Vanessa. E estás com o vestido de casamento? Conta-nos. Fazemos aqui um interregno agora aqui no, na parte do vestido. Gostaste como ela saiu o mote? Gostaste. Eu percebi. Eu percebi. Vanessa, conta-nos tudo. Então, como fã dos anos 50, 60 que sou, fui casar a Las Vegas, com direito ao Elvis como padre, a piros isso toda. Como se fosse na época e, portanto, fomos todos vestidos a rigor, como é? É óbvio. E este é o meu vestido de noiva, sapatinho, não é tudo. Falta só um lencinho, que aqui para aqui já era muito, mas que no dia vou bem. E portanto, estás a viver um momento muito feliz. Muito. Eu estou sempre a viver momentos felizes, amor. Eu sei, querida. Eu sou uma pessoa muito feliz. Mas espera, o casamento é uma coisa importante, não é? Sim, nós, assim, nós já estamos juntos há 7 anos. Sei, eu sei. Vá. Mas quando veio a crise e tu, pumba, foste casar, toma lá. Não vou ter crises nunca. Não, a mim sei 1 euro milhões, amor. Oh. Isso é que é. Sei mesmo. Eu acredito, tu estás a dizer, eu estou a sentir que é mesmo assim. E portanto, o teu marido é o coreógrafo de todo este espetáculo. Sim. E é fácil trabalhar com ele? É muito fácil. É? Sim. É mais fácil eu trabalhar com ele do que ele comigo. É um facto de vida. Sabes porquê? Porque enquanto se eles me disserem alguma coisa, eu vou ouvir e ter atenção. E tentar, se ele me disser alguma coisa, eu digo logo: oh, Pedro, desculpa, não estou a compreender. Em casa falar. Há essa tendência, percebes? E depois obrigava-me sempre ao final do dia a dizer: amor, desculpa, esquece-me. Pronto, porque há essa vontade, não é? Claro. O meu marido não. Claro. Vocês os dois estão aí mais caladinhos, como se eles não estivessem aqui. É que estão a trabalhar com eles. Eu sei que não é a primeira vez, pelo menos para ti. Nem para o Daniel. Algum momento de... Sim, senhora Henrique, inúcio. É o que tu quiseres. Alguma maneira constrangedora. É uma responsabilidade, mas eles se põem sempre à vontade. Sempre. E é um ambiente de trabalho completamente diferente. Sim, apesar de amigos. Apesar de haver o rigor e a disciplina que claro, isto no final claro. É para as pessoas que vamos claro. Fazer. É muito bom podermos sentir-nos em casa. Ok, errei aqui, sei que não vou levar na cabeça, porque posso justificar-me, podemos comunicar, podemos trabalhar todos em conjunto, em equipa, porque no meio disto tudo, nenhum de nós é um ser individual, nós todos estamos juntos ali para dar um trabalho às pessoas. Exatamente. Agora, vocês são ainda mais novos do que eles, não é? Portanto, os anos 60 ainda estão mais longe. Tiveram necessidade de fazer algum tipo de pesquisa, ver alguns Sim. filmes, tipo, para perceberem o ambiente da época? Sim. Sim, eu pesquisei algumas coisas, mas no geral acho que conhecia quase todas as músicas. São todas conhecidas, acho que as pessoas todas conhecem. Sim, claro. Sim. E a história também pareceu... As boas continuam a passar. Exatamente. É verdade mesmo. Eu conhecia muito pouco. O que eu conhecia mais era por causa do musical do Hair, que fala da cultura hippie, de tudo o que foi o final dos anos 60. Uhum. Mas... O que havia antes, posteriormente, eu não sabia. Não sabias. Por isso tive de fazer uma pesquisa. Conhecia as músicas, mas não consegui perceber porque é que eles estão a cantar sobre isto. O que é que isto significa?
e foi importante. O enquadramento político também da altura, não é? Claro. Porque isso depois também tem a ver com a nossa interpretação. Estarmos a cantar uma música que não sabemos o porquê ou o que é que estamos a dizer. Vês que os garotos também sabem coisas. Olha que este medo faz. Não é só por ser mais jovem. Ela há bocado estava a gozar comigo. O garoto aqui que nasceu em 88, banda favorita, Doors. Vai buscar. Mas tu és um espírito antigo, meu amor. Mal uma vez? Já te disseram isto alguma vez? Já. Bom, e porque. Desculpem, vamos só fazer aqui um curtíssimo, não é um intervalo. Já para perceber, é porque no ano de aniversário. Século em cima é em bom. Tá. Super em bom, não é? Dito que foi ao espetáculo. Foi ao espetáculo que gostou muito. Foi sim, a ver a estreia, sim, gostou muito. Foi. É muito importante também para vocês, penso eu, ter os amigos, não é? Ter os amigos nas estreias, mas não só, acompanhar aquilo que. Tu, aliás, fazes isso, que é uma coisa comovente, e eu agradeço-te publicamente o facto de fazeres isso, que é. Eu ando numa vida muitas vezes muito. Como andamos todos com filhos e não sei o que, com dificuldade, e ele está sempre a desafiar-me. Anda lá ver, vais gostar. E na verdade vou sempre, acabo por sempre ir muito tarde, mas vou sempre e gosto sempre muito. É verdade, sim, senhora. Mas é porque é importante também para vocês. Epá, esse... é importante porque é assim, nós ao longo dos anos e ao longo da vida, nós vamos criando conhecidos e depois vamos criando amigos. Claro. Com os comentários dos conhecidos, posso eu bem. Com os comentários dos amigos, são estes comentários que eu ouço. E são a eles que eu ligo, como foi o teu caso também. Peço desculpa, é que eu conheço há mais anos. Claro. Às lá chegar. Também. Mas porque eu sei que as pessoas que são amigas dizem-nos, no fundo, a verdade. Os conhecidos dizem, ai, adorei, foi muito giro. E depois vão para o carro dizer, epá, aquilo foi tão mau. E os amigos não. Os amigos dizem-nos onde é que pode haver uma falha, que nós, se calhar, não estejamos a ver. E é importante para nós sentirmos isso. Mas no fundo, quando o próprio público, neste caso, também vai ver o espetáculo e gosta, não deixam também de estar a ser nossos amigos. Claro que sim. Porque nós, é aquilo que eu digo sempre, nós sem o público também não somos nada. E por isso é que eu apelo sempre ao público no final do espetáculo para partilharem, se gostaram do espetáculo, para partilharem no Facebook, nas redes sociais e por aí fora, porque as redes sociais hoje em dia não podem ser só um pretexto para os treinadores de bancada, como eu chamo. Porque hoje em dia, cada vez mais, as redes sociais são treinadores de bancada. E para a maldicência não... e para arranjar... Mas não obstante, mas Rita, isso tudo pode existir porque nós sabemos que isso tudo tem que existir. Pois, agora, uma coisa não pode impedir a outra. E a rede social, as redes sociais cada vez mais ajudam a dinamizar, até a publicitar e a promover um espetáculo, quer para o bem, quer para o mal. Porque mesmo quando falam mal, estão a falar de espetáculo, que é isso que nos interessa. Também, falem bem, falem mal, desde que falem. Tudo é publicidade. Com certeza, deitem abaixo as outras pessoas, sejam treinadores de bancada, partilhem, iluminem, gosto, não gosto, mas também não se esqueçam que as redes sociais podem também servir muito para divulgar espetáculos. E portanto, peço ao público, quando gostarem de um espetáculo, que também partilhem isso no Facebook, que é para as pessoas também comentarem. E para nós também é muito importante. Olha, vou-te interromper, porque se ele tivesse aqui... Porquê? E a rir-se. Se ele tivesse aqui a rir-se e a dizer assim, pá, se tu não interrompes o meu irmão, ele não me deixa falar. Porque é o meu irmão. Está ao telefone, Nuno. Olá, Nuno! Olá! Eu já calculava que vocês iam fazer uma... Não, é só porque... É que assim eu consigo falar. É isso, Nuno! Muito bom para conversa. É tão gira a vossa dinâmica, Nuno. Olha, antes de mais, parabéns por mais este espetáculo. Muito obrigado. Eu peço desculpa não estar aí, mas eu estou de momento a fazer a mistura do quase normal. Olha, que espetáculo incrível. Meu Deus. Mas olha, Nuno, quem é que está a mandar agora? Vocês têm dinâmicas diferentes. Pronto, e eu gostava de perceber agora neste espetáculo, mandas mais tu ou manda mais o Henrique? Ok, quem manda agora é o meu irmão. O meu irmão manda, ele é o patrão. Entidade patronal. Isto é o que eu digo em público, pois pela calada falo com ele. Claro, nós todos já percebemos essa dinâmica. Não, mas adoro trabalhar com o meu irmão, adoro trabalhar com a Vanessa, com o Walter, com o Daniel que está aí, com o Diogo que também, não está aí, pois também. É um grupo de trabalho fenomenal, e é um prazer mesmo. E como é que tu arranjas tempo? É incrível, como vocês estão sempre a trabalhar, eu tenho tanta admiração, sério, porque não é por convite, vocês trabalham porque vocês trabalham, vocês empenham-se os dois, vocês pensam nas coisas em conjunto e vão para a frente e fazem. É incrível, é sério. Nós temos a sorte, ok, nós estamos no momento a trabalhar à bilheteira, mas temos a sorte de tentar a trabalhar numa coisa que amamos trabalhar. Pois é. E isso é meio caminho andado. Quando amamos o que fazemos, já é meio caminho andado. Pois é. Precisam até de fazer para se sentirem felizes, não é, Nuno? É mesmo. Eu, de momento, como disse, estou a fazer a mistura do quase normal e estamos a ver se conseguimos repor o espetáculo.
porque não podemos parar, isto não se pode parar. E a felicidade com que fazem depois também vos faz ser melhores ainda e ter mais público a ver e a falar bem, como estava o Henrique. O Henrique falou há bocadinho, não sei se concordaste com tudo o que ele disse. Eu concordo com tudo o que ele disse, eu nem posso dizer o contrário, não é? Ele bate. Ele bate. Eles deram um bocadinho e nós deram... Ah, nós fomos achas na fogueira. Estão-me a borrar a pintura. Não temos nada, mas podes falar com o Mano, estavas a falar com o teu Mano. Não, nós, quem corre por gosto, não cansa. Lugar comum dizer, mas a verdade é essa. E nós, isto não é o discurso do coitadinho, porque eu odeio os discursos do coitadinho, porque acho um bocado, acho mal, mas nós trabalhamos à bilheteira. Portanto, nós nunca sabemos o que é que vai dar uma bilheteira no final do mês, não sabemos o que é que vamos poder pagar ao elenco, a técnicos e tudo, mas nem isso nos faz parar. E se tu me perguntares, dentro daquilo que eu defendo na cultura, se até a mim me agrada dizer a pessoas que têm que ir à bilheteira, não me agrada nada. Tomara eu poder oferecer um ordenado fixo. Sim, claro. às pessoas. Mas as condições que temos para trabalho são estas. Eu tenho uma benesse, que é uma grande, grande benesse, que é eu tenho um espaço. E isso já é tão difícil em Portugal, porque há tantos que são demolidos e eu tenho a sorte, felizmente, de ter um teatro, que foi o que andei 20 anos à procura de um. E agora tenho-o. Tenho as condições todas que quereria ter. Não tenho todas, porque gostaria de sempre poder oferecer às pessoas algum ordenado fixo, porque as pessoas têm que comer. Mas é tão importante que digas isso em televisão, que digam isto desta forma completamente honesta, que é para as pessoas entenderem a importância que é participarem na vida cultural do seu país. Eu acho que é importante. E a coragem que é da parte cultura, dos artistas fazê-la também. A coragem é minha e deles. Ai, os teatros estão todos vazios e tal, mas depois... Não estou vazios porque nós não vamos lá. Não. Repara, o Henrique disse uma coisa ontem que... Nós depois vamos falar contigo, está bem? Continua aí. Desculpa, amor. O Henrique disse uma coisa ontem que eu estou sempre a dizer, que é, a mim o que mais me choca são as pessoas dizerem, que no nosso caso, por exemplo, os nossos bilhetes são 15 euros. Eu não sou ninguém para falar se é muito, se é pouco, se não sei o quê. Mas eu, se for ver uma Beyoncé ou uma Lady Gaga, não vou pagar menos de 180 euros. Eu e os milhões que enchem o pavilhão Atlântico são 17 mil. São 17 mil pessoas dentro daquele pavilhão e ele está sempre cheio quando vêm essas pessoas. E as pessoas pagam 80 euros para um bilhete para ver um artista estrangeiro, mas depois não podem pagar 15 euros para ver o que é deles. Muitos podem, e muitos vão. Sabes, também vamos valorizar aqueles que ainda vão, e são muitos aqueles que ainda apreciam e vão, e vão às salas de teatro, e também outros que eu acredito que gostariam de ir, e muitas e que não pessoas podem. Não podem. Sim, sim, é um sim, sim. Mas é importante que as pessoas percebam como é que funciona isto, não é, Nuno? Como é que funciona? Que é um risco para vocês. Sempre que montam um espetáculo novo, é um risco. É um risco para vocês e para as equipas que vos acompanham, não é? Não, é um grande risco mesmo. Pronto, o lado bom é que estamos a fazer o que amamos fazer. Claro. Só que nós, como todos, temos contas para pagar. Claro. E pronto, a gente precisa do público. Nós trabalhamos cá para o público, para o bem da cultura em Portugal. Claro. Que é o nosso... Que é o nosso grande objetivo. É trabalhar que para que vos a cultura. Move há mais de 20 anos, há 35, que trabalho. 35 anos. É aquele momento em que tu... Oi, e eles. E eles também. Olha, Nuno, beijinho grande. Obrigada por teres entrado ao telefone. Muito obrigado e beijinhos a todos. E parabéns. E peço desculpa não estar aí, não, mas faz é, mal, uma, querido. É por uma causa. Compreendemos perfeitamente. Um grande beijo. Tudo bom, Nuno. Um grande abraço. Beijinhos a todos. Vamos todos então ver este espetáculo. Olha, há coisas que não mudaram desde os anos 60, a mensagem política continua aqui também, não é? Sim, mas sabes, só para dizer muito rapidamente aquilo que estavas a dizer das pessoas não irem também muito ao teatro e tudo. É preciso, há um termo que é utilizado, eu estive a ler no outro dia até um livro da Amélia Rey Colasso, e a Amélia Rey Colasso, que já tem tantos anos isto realmente, a Dona Amélia, a companhia Amélia Rey Colasso Robles Monteiro, queixava-se da mesma coisa que diziam, que na altura, no início do século XX, portanto, o termo comercial, teatro comercial, era dito de uma forma pejorativa, o teatro comercial. Ainda hoje as pessoas dizem teatro comercial de uma forma pejorativa. Ah, é comercial e tudo isso. Pessoas, dizem pessoas, em relação ao cinema é assim, e outras sim, mas coisas, é assim, música, mas é assim, e eu acho que é o nosso dever até enquanto figuras públicas dizer isto, pessoas, acordem para a vida. Todo o sítio onde se tem que vender um lugar para a pessoa ocupá-lo é uma coisa comercial. Claro. Ponto final, parágrafo. A partir do minuto em que eu pago um bilhete para ir a um cinema, para ir a algum sítio, é comercial.
E todos ponto final. Os artistas querem portanto, ter público. Portanto, não digam esta coisa de forma pejorativa de teatro comercial. O que poderão eventualmente dizer é, se é um teatro que é para puro entretenimento, ou seja, não passa mensagem nenhuma, não é para desafiar, é puro entretenimento. E depois há o teatro mais dito intelectual e por aí fora. O problema é que Portugal está cheio de teatro intelectual. Portugal está cheio de teatro a olhar para o seu umbigo. E infelizmente mas o que acontece... Mas falta, tem que haver espaço para não, todos. Não. Eu vou-te só explicar porque é que não me faz a mim tanta falta quanto isso e já sei que vou ser escorraçado por causa disto. É porque esse teatro intelectual tem 10 pessoas sentadas na sala que disseram que perceberam tudo o que viram e é um teatro que tem 500 lugares. E desde que tenham 10 pessoas na sala a dizer que perceberam o que viram, os encenadores pensam que fizeram o seu trabalho. E é por causa disso que as pessoas depois não querem ir ao teatro. Porque veem porcaria atrás de porcaria. Eu peço desculpa, mas a verdade é esta. Muitas vezes estão a ver porcaria atrás de porcaria atrás de porcaria, não desrespeitando o resto, mas tem que haver espaço para tudo? Tem, sim, senhor. Tem que haver teatro experimental? Tem. Tem que haver teatro para nichos? Tem. Não pode haver teatro de olhar para um bico feito para 10 pessoas e depois essas 10 pessoas saírem para não ficarem mal, dizerem isto foi das melhores coisas que eu vi na vida e não perceberam patavina do que viram. E a referência que as pessoas estão a ter do teatro é esta e está errada. Pronto, já falou. Respira agora. Até porque vais vocês sentar. Pronto. Respirou. Nós temos aqui um momento, que é o momento, por acaso temos que arranjar um separador, momento de Ivan. As pessoas chegam aqui e desabafam. Até desabafou? Olha, até suei. Até transpirou. Isso é que é importante, nós queremos é ver-te feliz. Olha, agora respira. Espera lá, mas já por ter suado não se vão despir agora? Não, não vão. Não, isso é só no auditório. Eu sugeri que eles trouxessem esse número, eu acho. Aliás, é a continuação. Se é para despir, lá está, é para pagar o impito. Também é verdade. Bom, eu vou, acho que sou eu agora, não é? És tu agora, estás sempre a esquivar. Sim.